Calendário semanal atualizado com muitos prêmios grátis, desconto nos royales e possível bônus de 100% de recarga hoje, então confere comigo. Hoje, meia-noite, chega o bônus de 100% de recarga, já está 99% confirmado e é através dos sites. E não esquece, recarga é com o Potoco Dimas UFC. Amanhã, sexta-feira, chega o evento Controle do Destino, com 85% de desconto e é a última chance para você pegar os conjuntos do J Balvin, da parceria, então não perde tempo. Também teremos início das missões do Mundial para ganhar o emote Malemolência. No sábado, chega a nova skin evolutiva no Escolha Royale, hein? E também um evento de recarga que vai trazer as caixas para você mudar a cor da sua skin, que agora é paga para trocar de cor, meu parceiro. E também chega o desconto no punho evolutivo, no Escolha Royale da Asa Delta e também no livro evolutivo, tudo isso com desconto. Também teremos prêmio de login no evento do Mundial para você ganhar essa skin do pet Mandrako. As recompensas do Mundial no dia 26 são 25 mil pessoas, caixa de personagem e ticket, 50 mil gelo mais ticket, 75 mil pessoas, o emote mais ticket. E na terça-feira chega um novo Diamante Royale, com o conjunto nocauteador urbano. Esse é o calendário semanal atualizado, amanhã sai o calendário completo, eu já faço outro vídeo pra vocês. Então já manda esse vídeo pra algum amigo seu, deixa seu like e não esquece de me seguir, beleza? Tamo junto.